A experiência interior. Notas sobre a contemplação. Por Thomas Merton. Organização e introdução. William Shannon. Tradução. Luiz Gonzaga de Carvalho Neto. Editora Martins Fontes. Último capítulo. Capítulo 15. Perspectivas e conclusões. O mais significativo desenvolvimento da vida contemplativa no mundo é o crescimento de pequenos grupos de homens e mulheres que, sob todos os aspectos, vivem como os outros leigos. Exceto pelo fato de serem dedicados a Deus e concentrarem toda a sua vida de trabalho e pobreza em um núcleo contemplativo. Assim é a vida das fraternidades dos irmãozinhos de Jesus, a mais típica das inovações do século XX em matéria de vida contemplativa. Os irmãozinhos de Jesus não constituem uma ordem religiosa no sentido estrito da palavra. Eles não têm um hábito religioso próprio, nem vivem em mosteiros fechados. Embora alguns sejam sacerdotes, não exercem um ministério apostólico formal junto aos fiéis. Não têm paróquias, nem missões. Tanto os sacerdotes quanto os irmãos usam roupas comuns e trabalham em empregos comuns, em fábricas ou fazendas, fazendo uso das oportunidades normais de trabalho abertas aos pobres com os quais vivem. Buscam imitar a vida oculta de Jesus Cristo em Nazaré, onde era um trabalhador comum, em nada diferente dos outros trabalhadores daquela pequena cidade da Galileia. As fraternidades dos irmãozinhos de Jesus são casas ou apartamentos nos bairros pobres das cidades, ou casebres em áreas campestres marcadas pela pobreza. A única coisa que as distingue das casas dos outros trabalhadores é a presença de um altar, um tabernáculo e do Santíssimo Sacramento. Esse altar na casa é o centro da vida contemplativa da fraternidade. A missa é ali oferecida diariamente, diante de uma congregação de 10 ou 12 adoradores, geralmente todos eles membros da fraternidade. O Santíssimo Sacramento é o coração vivo de sua vida contemplativa. Os irmãozinhos dedicam todo o tempo livre que podem a adoração silenciosa diante do tabernáculo, durante o dia ou a noite. Naturalmente, como indicou seu superior geral, o padre René, os irmãos devem esperar e aceitar totalmente a pobreza, mesmo na vida contemplativa. Sua vida é, em todos os aspectos, a vida dos pobres. Sua oração deve ser também a oração dos pobres. Daí as distrações, a fadiga, a incapacidade de meditar, a ausência de fervor, a desorientação, a fraqueza e mesmo o aparente fracasso. Porém, devemos citar aqui algumas palavras escritas por René, pois estas lançarão alguma luz sobre o que foi dito acima, acerca da contemplação disfarçada, e servirão de encorajamento para aqueles cuja vida de oração é seriamente prejudicada pelo ritmo do trabalho ou pela pressão exercida por outros deveres da vida moderna. O padre René pergunta, abre aspas,
Como podemos encontrar as condições necessárias para a oração autêntica na vida de trabalho? E como podemos nos dedicar amplamente a essa oração? Essa é a nossa preocupação constante. Podemos até acreditar, em alguns momentos, que seja impossível. Frente a frente com o problema em toda a sua gravidade, confesso que também eu me senti às vezes como se estivesse diante de um caminho estranho e terrível, perigoso e estreito. Perguntei-me se tinha o direito de exigir de alguém que seguisse esse caminho. Mas eu sabia que não podia agir de outro modo. Os caminhos mais íngremes são frequentemente os mais rápidos e seguros. Aquele que sobe está menos sujeito a atrasos no caminho. Quando chega a hora da oração, estamos com mais frequência incapazes de meditar, incapazes de pensar realmente. Deve haver um meio de nos unirmos a Deus na oração. O meio de chegarmos a Deus é ir a Ele com todo o nosso ser, o mais que pudermos. Somos levados a Ele pela fé viva, pela viva esperança e pela viva caridade que estão em nós. Para isso, vamos precisar de uma boa dose de coragem. Devemos, portanto, saber que os atos praticados sob a inspiração dessas virtudes não são, de modo algum, dependentes das impressões conscientes ou consoladoras que delas possamos ter. É suficiente saber que somos filhos de Deus e estar certos de que queremos nos entregar a Ele. A melhor parte de nós mesmos não é a parte que podemos sentir. Fecha aspas. Seeds of the Desert. Páginas 187 e 189. Não há nada de quietismo nisso. Essa é uma via de oração árida, austera e difícil, que traz a solidão e a secura do deserto para as cidades, onde os homens estão obcecados por prazer, dinheiro e diversão. É uma oração humilde, silenciosa e redentora, que, de um modo especial, faz Cristo presente, de maneira oculta, na sociedade humana, expiando os seus pecados. Os seguidores de Charles de Foucault não têm uma incumbência pastoral em particular, a qual estejam consagrados. Eles não discutem com as pessoas, não tentam convencê-las, convertê-las ou fazer com que corrijam sua vida. Buscam apenas estar com elas, partilhar de sua vida, sua pobreza, bem como de seus sofrimentos, problemas e ideais. Mas estar com elas de um modo especial. Como membros de Cristo, eles são Cristo. E onde estão presentes, Cristo está presente. Onde Cristo está presente, Ele age. O ser e a presença deles são então algo ativo, dinâmico. São o fermento escondido na massa do pão. Essa é evidentemente uma visão estritamente contemplativa da vida cristã e não pode ser efetiva se não implicar um completo sacrifício de si, de todas as ambições e de todos os desejos mundanos. Mas, uma vez entendida de modo apropriado,
É sumamente simples, tão simples que é terrível em sua simplicidade, que é a simplicidade do próprio Evangelho. O ideal dos irmãozinhos de Jesus foi descoberto e vivido no começo de nosso século por Charles de Foucault, um ex-oficial do exército francês e explorador que se converteu de uma vida mundana, entrou em um mosteiro trapista, deixando depois este para viver como eremita no deserto do Saara. Quando era trapista, todos os que o conheciam ficavam edificados com sua austeridade e sua oração. Depois que deixou a ordem, porém, muitos pareceram perder a capacidade de compreender esse avanço posterior. Em geral, as ordens contemplativas mostram-se desconcertadas com Charles de Foucault e têm uma clara tendência a não se envolver com ele, pois não sabem com certeza se ele é ou não um traidor da causa. Sua canonização está sendo promovida em Roma pelos padres brancos, que são missionários africanos. Entre os grupos contemplativos normais e profissionais, parece haver sérias dúvidas sobre se a vida de Charles de Foucault era contemplativa. Charles não frequentou um mosteiro. Seguiu uma estranha inspiração pessoal sua, em vez de manter-se em uma instituição aceita. Viveu com os tuaregues, os quais escolheu como o povo mais pobre e mais abandonado sobre a face da terra. Dialogou com eles, estudou sua língua e tentou ajudá-los, tanto econômica quanto espiritualmente. Em resumo, sua fórmula de vida contemplativa parece ter sido simplesmente ir embora para o deserto e tornar-se, na prática, um tuareg. Uma nota. Os tuaregues são tribos nômades do norte do Saara, que mantiveram seu próprio alfabeto, bem como um sistema de vida feudal. São um povo bravamente independente, que resistiu à invasão colonial de sua terra. Em sua maior parte, são de religião muçulmana. Se essa fórmula parece à primeira vista desconcertante, isso ocorre porque temos uma ideia muito estreita e muito rígida da vida contemplativa. Talvez enfatizemos demais o que a vida contemplativa não é. Listamos uma série de restrições e presumimos que nenhuma vida pode ser chamada de contemplativa se não corresponder a elas. Separação do mundo, silêncio, solidão corporal, clausura monástica, ausência de ministério pastoral, etc. É verdade que essas restrições, idealmente, favorecem o desenvolvimento de uma vida interior e contemplativa. Mas talvez as consideremos em demasia como postulados jurídicos, como legalismos, como são no papel. Certamente, deveria ser claro que um homem que abandonou uma sociedade altamente desenvolvida, sofisticada e rica, para viver com um povo pobre e primitivo no deserto, definitivamente abandonou o mundo, muito mais verdadeiramente e completamente, do que aquele que, permanecendo em sua sociedade civilizada, ingressou em um de seus mosteiros ricos, confortáveis, mecanizados e altamente respeitados. Tecnicamente, os tuaregues são civis ou seculares, enquanto os monges nos mosteiros são religiosos. Um acampamento tuaregue certamente não é uma clausura monástica, mas, se pararmos para pensar que os primeiros monges de todos,
Os padres do deserto egípcio, os pioneiros da vida monástica e contemplativa, eram leigos e, além disso, muito parecidos com os tuaregues, levando um tipo de vida muito semelhante ao que Charles de Foucault levava no Rogar. Então teremos que repensar, de algum modo, nosso juízo apressado. Ainda mais interessante do que o ideal de Charles de Foucault é, por exemplo, o do falecido padre Molchanin, um dos raros espíritos que tentaram trazer a mais profunda e verdadeira contemplação cristã a um contato com o misticismo do Oriente. Nesse caso, mais que em quaisquer outros, podemos ver claramente o contraste entre as grandes instituições contemplativas oficiais e os pequenos grupos contemplativos, cheios de vivacidade e originalidade, que começam a emergir como característicos de nossos tempos. A vida contemplativa começou a atingir as missões no final do século XIX, com qualidades e defeitos característicos. É impressionante ver como a concepção começou a mudar, embora a velha ideia seja ainda predominante em quase toda parte. Os primeiros mosteiros contemplativos em terra de missão eram evidentemente coloniais. Parecia que ninguém era capaz de pensar em outra coisa. De uma grande e próspera casa-mãe na Europa, vinha uma colônia de monges, homens de seu país e de seu tempo, com pouco conhecimento da cultura estranha à qual foram transplantados. Sua função era montar um gerador de oração em meio às trevas do paganismo. Tinham uma vaga consciência de que esses pagãos possuíam algum tipo de doutrina espiritual, mas é claro que a viam como puro sonho. O budista buscava exterminar a si mesmo no nirvana, e o yogi tentava produzir êxtases por meio da auto-hipnose. Isso era muito degenerado ou absurdo para merecer atenção. Simplesmente se rezava para que a luz de Deus alcançasse essas almas em trevas. Para realizar isso, construía-se uma imensa e elaborada réplica da casa-mãe europeia. Preservavam-se cuidadosamente todas as maneiras de viver, os costumes, as vestimentas e o mobiliário europeus. Além disso, lutava-se para impor, com minuciosa exatidão, as menores regras e observâncias importadas da casa-mãe. Logo, o mosteiro contemplativo no Oriente era um escritório do ramo missionário da grande casa-mãe europeia, e as vocações nativas que ingressavam no mosteiro tornavam-se pseudo-europeus, tanto quanto monges. Seria errado dizer que a sinceridade e a eficácia da própria vida monástica não causavam nenhum contato espiritual genuíno. Esses mosteiros deram frutos verdadeiros. Muito menos do que o necessário, contudo. E estavam, ao que parece, fadados à extinção imediata, assim que as odiadas forças coloniais fossem retiradas do país. O padre Montchanin, ao contrário, era um sacerdote secular francês que foi com um companheiro para o sul da Índia. Lá, vestido com o familiar manto do monge hindu, formou um ashram cristão, um mosteiro de cabanas simples, sem cadeiras, mesas ou mobiliário europeu. O ciclo diário das orações, em vez de basear-se exclusivamente no sistema europeu, correspondia mais ao costume oriental. O padre Monchanan fez um estudo do hinduísmo e do misticismo indiano. Seu ashram
não era um ramo de alguma coisa ocidental. Era uma iniciativa humilde e genuína na vida contemplativa, que não tinha a finalidade de ampliar uma instituição monástica, mas de chegar mais perto da verdade. A contemplação, entendida nesse sentido, vai além das fronteiras da civilização ocidental e, no espírito dos grandes santos do passado, que buscavam incorporar ao cristianismo o que era bom na filosofia da Grécia, busca, na superabundante riqueza do misticismo oriental, elementos que reflitam os ensinamentos do Evangelho. Mais uma vez, percebemos claramente que a vida contemplativa é muito mais que uma vida na qual aquilo que acontece fora do mosteiro não recebe nenhum tipo de atenção, percepção, reflexão ou dedicação por parte do indivíduo. Um contemplativo não é somente um homem que se isola e medita, enquanto os outros lutam pela sobrevivência. Não é simplesmente um homem que se esquece completamente do mundo, com suas convulsões políticas, culturais, e se senta absorto em oração enquanto bombardeios sobrevoam o mosteiro. A maior parte dos problemas da vida contemplativa nos dias de hoje é proveniente dessa abordagem puramente negativa. A vida contemplativa é, em primeiro lugar, uma vida de unidade. Um contemplativo é alguém que transcendeu as divisões até alcançar uma unidade que está além da divisão. É verdade que ele deve começar por separar-se, em alguma medida, das atividades ordinárias dos homens e que deve recolher-se em si mesmo, voltar-se para dentro de si, para encontrar o centro interior da atividade espiritual que permanece inacessível enquanto ele estiver mergulhado nos negócios exteriores da vida. Porém, assim que encontra esse centro, é muito importante que perceba o que vem depois. Muitos contemplativos frustrados são pessoas que conseguiram romper com as distrações exteriores e encontrar o centro espiritual de seu ser. Tornaram-se momentaneamente cientes de Deus e das possibilidades da vida contemplativa, mas acabaram por imaginar que a maneira certa de vivê-la consistia em ficar sentados em silêncio, enrolados em si mesmos, mimando a experiência interior que descobriram. Esse é um equívoco fatal, pois, acima de tudo, isola o contemplativo em si mesmo, apartando-o de todas as outras realidades. Absorto e concentrado em si, sua introversão conduz a uma espécie de torpe aprisionamento. E isso, é claro, representa a ruína de toda a contemplação verdadeira. A contemplação não pode ser confundida com a abstração. Uma vida contemplativa não pode ser vivida em permanente fuga para dentro da mente. A minguada e limitada existência de um grupo pequeno, isolado e especializado não é suficiente para a contemplação. O verdadeiro contemplativo não está menos interessado na vida normal do que os outros. Não está menos atento ao que acontece ao mundo, no mundo. Está, ao contrário, mais interessado, mais atento. O fato de ser um contemplativo o torna capaz de um interesse maior e de uma atenção mais profunda. Por estar desapegado, por ter recebido o dom de um coração puro, ele não está limitado a uma visão estreita ou provinciana.
Não se deixe envolver facilmente na confusão superficial que a maioria dos homens toma por realidade. Por essa razão, é capaz de enxergar mais claramente e entrar mais diretamente na pura realidade da vida humana. O que o distingue dos outros homens e o que lhe dá uma clara vantagem sobre eles é que ele possui uma compreensão muito mais espiritual daquilo que é verdadeiro e daquilo que é real. Isso não quer dizer que a mente contemplativa tenha uma percepção prática mais profunda das questões políticas ou econômicas, nem que o contemplativo possa vencer o matemático ou o engenheiro em seus próprios jogos. Em tudo o que parece mais prático e mais urgente para os outros homens, o contemplativo talvez possa distinguir-se somente pela inépcia e pela quase insensatez. Mesmo assim, ele possui o inestimável dom de pensar e ponderar pelo que realmente vale, os valores permanentes, autenticamente profundos, humanos, verdadeiramente espirituais e até mesmo divinos. Isso significa que o contemplativo não é mero especialista de um campo espiritual esotérico específico. Se não for mais do que isso, falhou em sua vocação. Sua missão é ser um homem completo e integral, dotado de uma necessidade instintiva e generosa de aprofundar essa mesma completude nos outros e em toda a humanidade. Contudo, não chega a isso por seus dotes superiores e talentos especiais, mas pela simplicidade e pobreza essenciais ao seu estado. Essenciais, porque somente elas o mantêm caminhando nessa via que é espiritual, divina e está além do entendimento. O contemplativo é quem está mais afinado com o logos da presente situação do homem, mais imerso em seu mistério, mais familiarizado com seus sofrimentos mais profundos e sensível às suas esperanças mais viáveis. É ele quem está em harmonia com o Tao. Logo, não pode impedir-se de olhar atentamente para o mundo, com muito mais compreensão do que o político que pensa estar no comando. O contemplativo sabe quem está no comando e sabe a quem obedecer, ainda que nem sempre entenda as ordens mais que os outros. Houve, ao menos por um tempo, um elemento de pseudognosticismo na contemplação marxista da história. Na crença de que os que fossem plenamente iniciados nos mistérios da dialética poderiam descobrir as forças dinâmicas e misteriosas centrais da história e, por esta descoberta, poderiam vir a controlá-la. Ou, se o leitor assim preferir, na crença de que o homem poderia descobrir a si mesmo, descobrindo o desenvolvimento dialético da história, e que a história seria gradualmente submetida ao controle humano à medida que o homem conscientemente entrasse em comunhão com ela. Há algo de excitante nessa tentação, porque esse gnosticismo, na sua forma pura, é relativamente nobre. Que se contraste isso com a brutal degeneração da corrente stalinista na política do poder. Isso, entretanto, tem um sabor de inspiracionismo e magia. É, na verdade, uma depravação eclética e arbitrária do messianismo judaico-cristão. Obviamente,
Essa é a razão pela qual pode ser hoje uma forte tentação para os intelectuais europeus. O gnosticismo não é perigoso para os norte-americanos, sempre essencialmente práticos e quase nunca efetivamente tentados pelo messianismo, seja cristão, seja qualquer outro. De qualquer forma, o contemplativo hoje tende a estar familiarizado com o delineamento geral da mística dialética, pois o cristão também tem uma mística da história. Também ele está comprometido pela fé com uma visão contemplativa do homem, na qual a história está orientada para a descoberta e revelação final do homem em Deus e de Deus no homem, na parusia. Diante disso, uma redescoberta do sentido interior do Novo Testamento pode talvez surpreendê-lo com a percepção de que essa revelação do mistério de Deus e homem no Cristo, corpo místico, não é algo que devemos esperar passivamente, mas algo que somos chamados a produzir pela ação de nossa liberdade criativa. O existencialista ortodoxo russo Nicolás Berdyaev enfatizou essa verdade de modo mais claro e mais inquietante do que qualquer outro pensador moderno. Essa é uma das maiores e mais negligenciadas descobertas cristãs de nosso tempo. Berdyaev diz, abre aspas, é particularmente importante erguer-se acima da interpretação passiva do Apocalipse como espera do fim e do juízo final. É possível interpretá-lo ativamente como um chamado à atividade criativa, ao esforço heróico e à realização. O fim depende, em certa medida, do homem, e sua natureza será determinada pela atividade do homem. Fecha aspas. The Destiny of Man. O Destino do Homem. Página 290. Obviamente, isso deve ser entendido em um sentido cristão. A atividade do homem, de acordo com Berdyaev, não é a luta prometeica para se autodivinizar por meio da técnica e do poder, mas sim a livre cooperação de seu amor criativo com o amor de Deus, que o levará a realizar sua verdadeira vocação à divindade como filho de Deus. É precisamente porque a visão cristã da história perdeu demais de seus elementos contemplativos e místicos que ela se tornou algo inerte e passivo, um mero obscurantismo reacionário que tolera a injustiça e os abusos na terra em nome de uma compensação na outra vida. O marxismo desdenha esse tipo de religião e aproveita suas deficiências para caricaturizá-la sem piedade. Desse modo, o marxista é capaz de roubar do cristianismo uma de suas mais potentes e características afirmações, a de que veio para divinizar a liberdade e o espírito do homem. Os cristãos, ao ouvirem isso pela primeira vez, tendo esquecido que seu batismo é um novo nascimento como filhos de Deus, dotados de uma vocação para as mais elevadas responsabilidades criativas, não compreenderam a implicação oculta nessa afirmação, blasfematória somente quando separada de seu verdadeiro contexto. Na verdade, os marxistas insolentemente tomaram para si, a seu modo, a tarefa a nós incumbida por Cristo, o Senhor da história, tarefa essa que fracassamos em aceitar de suas mãos.
Aqui vemos, mais uma vez, a história dos que foram convidados para o banquete de casamento e não atenderam ao convite. A parábola agora aplica-se a nós e não aos judeus. Tudo isso quer dizer que a contemplação cristã não é meramente um obscuro recolher-se em uma paz subjetiva, sem relação com o resto do mundo. Uma contemplação que simplesmente se esconde na subjetividade e no individualismo é um subproduto da espiritualidade burguesa, a qual discutimos acima. É uma confortável negação da vida presente, que não é, na verdade, negação de nada, mas apenas uma evasão da responsabilidade em prol da fruição de um conforto interior. O quietismo, um fenômeno burguês, é a versão espiritual do amor individualista ao conforto material, acrescido da preguiça intelectual e espiritual da classe média. Seria um erro reagir contra isso somente com o ativismo. Esse é o perigo das tentativas mais extremas de integração do cristianismo aos movimentos proletários. Estas se deixaram levar por ilusões políticas e puseram mais confiança nas palavras e táticas de grupos de pressão do que no Espírito de Deus. É essa, precisamente, a velhíssima tentação do povo de Deus. A idolatria combatida por Moisés e pelos profetas. A dureza de coração que fez Cristo chorar por Jerusalém. Há realmente um veio de realidade e sentido percorrendo a história da humanidade? Se há, quem é chamado a descobri-lo e atravessá-lo? Tal mistério é somente um símbolo. E, se o tratarmos com seriedade demais, literalmente demais, seremos enganados por nosso próprio simbolismo. A realidade interior da história do homem é o próprio homem, o homem filho e imagem de Deus. Essa realidade não é apenas humana, mas divina, pois Deus uniu o homem a si mesmo em Cristo. Essa realidade divina, que é o coração da história, embora possa ser conceituada e simbolizada, jamais poderá ser totalmente captada ou abarcada em um símbolo. Pode-se isolar a realidade em um símbolo, mas deve-se então recordar que ela não é o símbolo e que este é, por si só, incapaz de comunicar plenamente a realidade. De tal modo que se deve sempre poder dizer, imediatamente depois de usar o símbolo, mas a realidade não é isso. O que é a realidade, então? A única resposta é que é o desconhecido, mas que a conhecemos por meio do não saber. Uma tal realidade está fadada a ser uma pedra no sapato dos políticos. O político, o tecnocrata, o engenheiro social, o homem prático, todos eles possuem uma incapacidade congênita de alcançar essa realidade, pois sempre a enxergam como um objeto, como uma coisa, uma força, como algo que pode ser medido e arranjado. Porém,
Assim que se começa a medir a realidade, ela desaparece. Assim que se começam a fazer planos com ela e para ela, já sumiu de vista. Na verdade, aqueles que procuram controlar e usar a história são controlados e usados por ela. Isto é, são controlados e usados uns pelos outros. São produtos de suas próprias máquinas, prisioneiros do próprio passado e do próprio futuro. Isso nos conduz novamente à necessidade de uma profunda penetração contemplativa de realidade. Essa expressão é enganadora em si mesma, é claro, mas qualquer um que tenha seguido o tratamento do assunto nas páginas deste livro já fez, a essa altura, os devidos ajustes instintivamente. A realidade na qual o contemplativo penetra para alcançar um contato com o que nela é supremo é, na verdade, o seu próprio ser, sua própria vida. O contemplativo não é alguém que direciona uma intuição espiritual mágica para os outros objetos, mas alguém que, estando perfeitamente unificado em si mesmo e recolhido no centro da própria humildade, entra em contato com a realidade por meio de uma proximidade que rompe a barreira entre sujeito e objeto. Em certo sentido, ao perder-se e esquecer-se de si como objeto de reflexão, o contemplativo encontra a si mesmo e a toda a realidade numa só unidade. Esse encontrar está além dos conceitos e dos projetos da vida prática. O contemplativo não se lança em busca de algum tipo de maestria intuitiva da história, ou do espírito do homem, ou das coisas de Deus. Ele busca o centro de sua própria verdade viva. Uma vez encontrado esse centro, tudo aquilo de que precisa para perceber esses outros mistérios lhe é concedido no momento em que disso necessita. Se de nada precisa, nada lhe é concedido. E se nada lhe é concedido, nada é desejado. Portanto, a sabedoria da vida contemplativa não é a sabedoria de um homem que precisa de conhecimento e estudo, embora o contemplativo possa ser um homem culto. É a sabedoria de um homem que se esqueceu de si e da própria sabedoria, e que não busca possuir nada, pois de nada necessita. Tudo aquilo de que necessita lhe vem de Deus, mesmo antes de necessitar. À primeira vista, pode parecer absurdo pensar que o desenvolvimento da sociedade humana deva algo a um ser tão desapegado e desinteressado quanto esse. Isso talvez se deva ao fato de termos aceitado com excessiva confiança as ruidosas ilusões dos políticos. No entanto, a passividade e a incapacidade dos políticos estão começando a se tornar bastante evidentes, a despeito de todo o seu tumulto e blasonaria. É claro que, apesar de imaginarem-se no comando, os políticos estão sendo comandados. Embora se vejam como sujeitos, são meros objetos da ação. Enfim, quando refletimos sobre que armas eles têm à mão,
A constatação de sua passividade se torna singularmente inquietante. Louvar a vida contemplativa não é rejeitar as demais formas de viver, mas buscar um alicerce sólido para todas as outras demandas humanas. Sem o silêncio e recolhimento da vida interior, o homem perde o contato com as verdadeiras fontes de energia, clareza e paz. Quando o homem tenta ser seu próprio Deus e insiste em pôr suas mãos em tudo, em lembrar-se de tudo e em controlar tudo, conduz a si mesmo à ruína. Pois é exatamente quando o homem se pensa poderoso que está desesperadamente necessitado. Necessitado de conhecimento, força, controle e dependente de inúmeros instrumentos. Por outro lado, quando o homem se recorda do infalível poder de Deus e percebe que, por ser filho de Deus, esse poder já lhe pertence. Ele então não precisa mais pensar nas coisas de que necessita, pois elas lhe serão dadas quando houver a necessidade. Nesse sentido, Deus vai pensar e agir por ele. A tentação do homem moderno é ver nisso uma fuga, quando na verdade é a maior e mais simples coragem. A coragem sem a qual não se pode encarar a vida como ela é, e sem a qual esta perde seu verdadeiro sentido. Essa era a mensagem central do Sermão da Montanha. Abre aspas. Não vos preocupeis com a vossa vida, quanto ao que haveis de comer, nem com o vosso corpo, quanto o que haveis de vestir. Não é a vida mais que o alimento, e o corpo mais que a roupa? Olhai as aves do céu. É, não semeiam, não colhem, nem ajuntam em celeiros. E, no entanto, vosso Pai Celeste as alimenta. Ora, não valeis vós muito mais do que elas? Não vos preocupeis, portanto, com o dia de amanhã, pois o dia de amanhã se preocupará consigo mesmo. A cada dia basta o seu mal. Fecha aspas. Mateus capítulo 6, versículos 25 a 34. É moda hoje apontar para o mal que há no mundo, como se esse mal pudesse ser apresentado como prova contra esse ensinamento acerca da providência. A ironia é que os maiores males de que padece o mundo de hoje, guerras, genocídios, trabalho escravo, massas de exilados, pobreza e degradação, são todos resultado direto da rejeição por parte do homem desse ensinamento de Cristo. Não podemos servir a dois senhores. Se rejeitamos a Deus e aceitamos Mamom, e o resultado é aquele que nos foi profetizado, então, qual a razão para reclamar?
A vida contemplativa é então uma questão da maior importância para o homem moderno. Importância essa que reside naquilo mesmo que há de mais valioso no ideal deste homem. Hoje, mais do que nunca, o homem aprisionado está buscando sua emancipação e sua liberdade. Sua tragédia é que ele busca a liberdade por meios que o levam a uma escravidão ainda maior. A liberdade é uma coisa espiritual, uma realidade sagrada e religiosa, cujas raízes estão em Deus e não no homem. Pois a liberdade do homem, que faz deste uma imagem de Deus, é a participação na liberdade de Deus. O homem é livre na medida em que é semelhante a Deus. Sua luta por liberdade significa, portanto, uma luta para renunciar a uma autonomia falsa e ilusória, para chegar a ser livre além e acima de si mesmo. Em outras palavras, para que o homem seja livre, tem de ser libertado de si mesmo. Isso significa que não lhe basta ser libertado de um outro ser semelhante a ele, pois a tirania de um homem sobre o outro não é senão a expressão exterior da escravidão de cada homem aos seus próprios desejos. Quem é escravo de seus próprios desejos, necessariamente explora os outros para pagar o tributo ao seu próprio tirano interior. Antes que possa haver alguma liberdade exterior, o homem tem de encontrar o caminho para a liberdade interior. Só assim será capaz de afrouxar as rédeas de seu domínio sobre os outros e deixar que estes lhe escapem, pois então não precisará mais da dependência deles. O contemplativo é quem mantém essa liberdade viva no mundo, mostrando aos outros obscuramente e sem se dar conta disso, o que significa a verdadeira liberdade. É por isso que São Gregório de Nissa disse que o contemplativo, aquele que restaurou em sua própria alma a imagem de Deus, é o verdadeiro homem livre. Porque só ele pode caminhar com Deus como Adão caminhou com ele no paraíso. Só ele pode erguer-se e falar livremente com Deus, seu Pai, com plena confiança. Só ele pode honradamente ostentar sua dignidade de filho de Deus e rei da criação divina. Abre aspas. A alma humana então manifesta seu digno caráter real, longe de toda a baixeza, pois ela já não tem um senhor, mas é autônoma e dispõe de si mesma por suas próprias decisões. Com efeito, não é nossa alma a imagem daquele que reina sobre todas as coisas? É precisamente nessa dignidade real, na qual foi criada, que reside a semelhança da alma com Deus.